Ô, meu amigo, você estava falando para nós uma coisa interessante aqui agora. Conta para mim sobre a história do, do... É, a turma pega a pinga assim e põe no litro, né? Sei. E põe dentro do silo assim para poder esquentar ele. Daí na hora que abrir o silo... Curte ele. Aí, é, então, na hora que abrir o silo, né? Daí curte o silo. Daí a pinga fica dos mais boas do mundo. Aí tira e eles bebem a pinga, diz que é gostoso. E eu não bebo, mas eles falam que é gostoso. Bom, essa carreta aqui é de silo de milho, gente, ó. De silo de milho, ó. Aí eu coloquei a mão lá, tá bem quente. É. E por, conta dessa quentura, ele já contou pra nós sobre isso aí, ó. Aí fica uns 90 dias lá debaixo da lona, esquenta bastante, ó. Mas ela cozinha, né? Ah, acho que é, porque se ficar aí dentro, a temperatura desse sobe. Vou falar pro senhor, não sei quantos graus, não, mas uma coisa esquenta. Sobe, sobe, a temperatura disso vai lá no alto. Isso, senhor, porque na hora que eu molho ele... Fermento mesmo, né? Fermento. Porque daí ele fica verdinho na hora que eu corto ele. Aí ele vai mudando e fica essa cor aqui, ó. O gado parece... Pó de serra, né, senhor? Ah. Então, na hora que eu olhei ali, eu falei assim, ó, mas será que eles estão usando... Porque eu trabalhei numa empresa de madeira e saía um... Uns cavaquinhos, como se fosse esse daí. Sei. Aí ele juntava num canto pra apodrecer, pra fazer esterco. Olha, sorver. Entendeu? Tem uns amigos meus aí que eu fiz amizade, uns caminhoneiros, aqui pra baixo, aqui. Aí chegou ali no alto ali, eu mexendo com isso aí, né? Aí o cara falou pra mim, moço, deixa eu especular uma coisa pra você. Eu falei, posso pular, ué. Ele desceu do caminhão. Esse negócio aí é esterco? Eu falei, não, não é esterco. Tá vendo? Esse negócio aqui é silagem. Nossa, rapaz, eu ando pra esse mundo afora aí, nunca vi isso aí. Eu falei, mas você tá brincando? Eu não tô falando pra você? Era assim que nós orava, fazia um esterco tão bom. Você tá brincando? Eu falei, não. Esse negócio que eu via fechado, que você pôs essa lona aí, ó, lá pro lado nosso, vocês põem esterco pra poder fermentar, né? É, fermentar. Então, não, isso aqui é assim pro gado. Que coisa. Mas se a gente quiser usar isso aqui como esterco, dá certo? Dá certo, dá certo, dá certo. Dá sim, né, pai? Dá certo. Na hora que o onze, pô, tem um... Às vezes ele perde a beira dele. É. Né, pai? Mas às vezes ela perde a beira dele, daí ele fica escuro, assim. É. Aí se você joga assim, se você plantar uma couve... Dá, funciona. Lógico que dá. Dá. Engraçado que tem cheiro de álcool, né? Tem cheiro de pinga de mesmo. É, mas é, o cheiro é mesmo. É, um cheiro de pinga. De cachaça, é. É. Daqui a pouco os caras vão começar a comer isso aí, achando que é... Do lugar de beber. É, faz. É, do milho que faz isso, que não é do milho. Aí, pessoal, olhando assim, ó. Olhando assim, ó. Tá vendo? Parece madeira, né? Madeira, mas não é madeira. Ó, é milho, ó. Ó, mas não perde nada mesmo, né? O senhor tem que subir lá em cima. Mas o Zé sabe aonde que é o milho, lá no alto lá. E manda ele levar o senhor depois lá em cima pro senhor ver. Lá eu faço a trincheira grande assim, grandão na altura assim, e tampo com a lona. Fica ajeitado. Olha que cheiro gostoso. Fica bem arrumado. Pois é, qual é o seu nome? Meu nome é Hugo. Hugo. Ah, faz tempo que eu não tenho amizade por um Hugo, hein? Faz anos. O único Hugo que eu tive por amizade, eu tô com 60, vou fazer 62. É. Faz uns 45 anos que eu perdi esse rapaz. Não é possível. Chamava Hugo. Era bom de bola, camarada, hein? Não é possível. Esse era bom de bola. Eu já não sou bom, eu sou ruim. É, eu até larguei mal. Ele era bom de bola. É, tá louco. Lembra do Huguinho? Ah, o Guinho pequenininho, mas aquele lá era uma criancinha. Então, nós estamos aqui agora com o Mozazinho, ó. O Mozazinho tá ali, ó. Isso. Esse aí é um amigão nosso. É, e o Mozazinho, cabeçudo, esqueceu de... Ele pegou uma máquina para fazer um serviço, chegou lá e esqueceu de voltar lá, ó. Mas agora que eu entendi, Mozazinho, você tinha que esquecer para trazer nós aqui, ó. Aí, que beleza. Tá vendo? Tá bem. Tinha que esquecer para trazer. Olha um Blue Hill aqui bonitinho ali, ó. Que bonitinho, ó. Vem cá, neguinho. Vem cá, neguinho, vem. Vem cá pra você ver a ração aqui. Deixa eu só fazer um carinho nele aqui. Daqui, ó, aqui, ó. Fazer um carinho nesse aqui, ó. Fazer um carinho aqui, ó. Vamos lá, vou lá. Vem cá, senhor, vem aqui, tem um pouquinho de barro. 400? Se eu deixar aquilo lá, vai dar. Que aqui tem um pouco de barro, sabe? Que vai sujar um pouquinho. Ah, mas tô ligando pra isso. É muito gado, sabe? Tô ligando pra isso. O senhor quer ver que jeito que eu trago? Dá uma aqui, senhor. Aí a gente põe um pouco aqui, ó. Aí o gado come um pouco aqui. Aí depois lá na frente eu tenho outra cocheira lá. Sei. Aí lá o gado come o dia inteiro e a noite inteira. Come à vontade, porque o bichinho dá muito leite. Então tem que comer à vontade, né? É. E esse aqui é o quê? Aqui tem polpa. E esse aqui, mas é o algodão, soja.
Milho. Algodão, semente de algodão? É, semente de algodão aqui, ó, pra você lá, viu? E ela, que papel que ela faz? Pra que que é? Isso aqui, gente, é um tipo de um óleo que tem aqui dentro dela. Ah, o óleo. Isso é uma beleza pro gado. Ah, essa colheu muito algodão, leite, viu? Ela colheu muito algodão. É. Muito, é. Muito. Isso aqui é uma beleza pro gado. Uma não, saúde pro gado, vocês precisam ver. É uma beleza. Essa aí é minha irmã. Aqui nós trabalhamos tudo junto em família, sabe? Coisa boa, né? Ah, é muito gostoso. A minha esposa tá ajudando a minha mãe lá em cima aqui. Quando vem ela, vem minha esposa, vem minha mãe, aqui nós trabalhamos em família. Ai, isso aqui é uma semente beleza, de algodão. Aí Madalena isso. Trabalhou muito com algodão. E eu isso trabalhei aqui é polpa de laranja. Eu trabalhei pouco. Trabalhei pouco. Cheiro pra você ver. É até o cheirinho de laranja. Então nós... Então, é laranja mesmo. O gado é bem tratado. É. O gado aqui e tem... milho, né? Milho, milho também. Tem milho, tem soja. Isso é tudo medido, né? Você não tá colocando assim à toa, não. Vamos supor, aqui tem a vaca que dá 10 litros, tem vaca de 15, tem vaca de 30, tem vaca de 40 litros. Então depende do tanto de leite ou tanto de ração que eu ponho. Entendi. É tudo medidinho. Porque às vezes tem uma vaca aí que ela dá menos leite, se eu pôr bastante ração igual a que dá bastante leite, eu tenho prejuízo. Aí no fim do mês eu não consigo dar conta. Entendeu? Então o senhor tem todo dia medindo o leite do gado. É um negócio bem arrumadinho, assim. E dá um trabalho, né? Nossa, se dá. Rapaz. E é um negócio que o senhor tem que gostar. Porque o senhor não tem... Sábado, domingo, feriado, não tem. E o amigo seu, vamos lá numa festa? Eu falo, eu não vou poder ir. Eu tenho que cuidar das minhas vacas. Mas é mesmo. É isso que eu percebi isso agora. É Elizabeth, né? É. E às vezes o senhor tá doente, eu falo, mas eu tô com uma dor na cabeça, ou eu tô com uma gripe. Mas o senhor tem que descer, tem que descer, é verdade. Por quê? Né? Quer ver? Agora vou tratar. É aí é que você coloca. Amor. Você coloca essa quantidade de silo. Isso. Aí você conta a quantidade dessa medida aí. Dessa medida. Essa medida aqui vai dar umas 800 gramas, quase. Mais ou menos. Esse aí é comprado pronto ou você é pronto? Prepara? É. Sim. Aí eu já compro ela feita, já prontinha. Aqui é a mesma coisa. Isso. Mais ou menos, acho que é dia primeiro. Acho que é dia primeiro. É, eu marquei no caso. E cheira gostoso, né? Delícia. Bom, eu gosto, né? Ah, eu falar pro senhor, eu gosto demais. Eu não sei se eu já estou acostumado a mexer com isso aqui. É mesmo. Ah, meu Deus do céu. Eu gosto. Vê como é que ficou aí. Nossa, nós tudo sujo aqui, ficou é? Boa. Ah, tá louco, Zé? Nós tudo sujo aqui, mexendo com gado, tirando foto, é? Mas assim é bom, natural. Gente, nós temos um canal no YouTube que trata só de assunto de roça. É. Só assunto de roça. Sabe, e o pessoal gosta, e quanto mais eles gostam... Eu tenho orgulho do que eu faço aqui. Eu amo isso aqui. Deus abençoe. Quem senhor, gosta, Deus abençoe. Mas meu pai fala uma coisa. Tudo que você for fazer na vida, você tem que ter amor no que você faz. Porque se você for fazer as coisas empurrado, enfesado não dá certo, ali, né? Nunca dá, nada dá certo. Não. Tudo que você for fazer. Então você tem que ter amor, né? Tudo. Mas é primeiro Deus, né? Na frente. Primeiro Deus, verdade. Depois é a família da gente e ter amor nisso aqui. Que você vai fazer, né? Daqui um pouquinho eu vou recolher o gado, que aí você vai ver o que é comigo. O bichinho fica desesperado. E você tira leite quantas vezes por dia? Duas vezes por dia. Duas vezes. É. Já tirou a segunda vez hoje? Agora eu vou começar. A primeira vez é cedo, né? Primeira vez é cedo. É, e já vou tirando. Ah, entendi. Primeira vez é cedo, não é isso? Isso, cedo. Mas... lá para as 4 da manhã eu começo. Mas, meu Deus do céu, não é cedo, não é de madrugada. É. cedo para nós é 6 horas. 4 horas da manhã, eu com meu pai pego aqui todo dia. Faça chuva, faça sol, faça frio. E eu aquele homem que desceu ali agora um pouquinho, né, que vocês viram. Sei. Ele ajuda também. É eu e ele, meu pai. E à tarde aí a minha irmã aqui, eu e meu menino ali. E a minha esposa. A sua irmã já tá namorando? Porque, ó, se você não encontrar um patrão desse tipo aí pra ser seu companheiro, você pode esquecer, hein? Tem que ser outro que ama também, porque senão... Nossa senhora! Mano. Tem jeito não. O namorado dela gosta também, viu? Eu tô achando que não vai dar certo. Fica esperto que tem namorado que gosta antes de casar, hein? Depois que casa... Ah, eu achava que era, não é? Meu Deus do céu! Cuidado, hein? Você fica esperto, viu? Tá louco, você vai escolher alguém que... Ah, não, não vai, não vai. Vai escolher alguém que ama mesmo, mãe. É.
E olha só, gente, que coisa linda aqui dentro. Época aqui, o Zé pegar e trazer vocês, que é a hora que eu estiver mexendo com a moída de silo. Pra vocês verem que coisa mais linda. Olha aqui. Aí, dá uma olhada nisso. O Zé pegar e trazer vocês aqui pra vocês verem. Aí eu faço aqui silo comprido, vai até lá no carro do Zé, assim, ó. E vou subindo o trator, esquejando a carreta assim. Bem, dá, né? Que coisa mais linda aqui, bem, ó. Bem, ó. Bom desse jeito. Tá bom? Ô Zé, leva sua esposa em casa, leva isso em casa. Leva isso em casa lá pra tomar um café. A minha mãe tá lá. Vou achar o negócio que mexeu antes de si. Hã? Acho que foi melhor que isso? Não, tá bom. Eu baixei pra me ligar, pra ver se eu parei. Uma gelou rápido, Zé? Esqueci. Ah, mas tava campeão. Isso aí acontece mesmo, Zé. Que é isso? A cabeça do senhor, tanto quanto o senhor faz, esquenta mesmo, mãe. Pelo amor de Deus. Na conversão que eu tinha aquela hora ali, eu fui embora e nem. O que o pai falou pra mim? Eu achei graça, pô, velho. Coisa voltou zero. 0,2. Ui, água gelou mesmo. Eu tava falando de zero, lembrei que tinha uma café que ligava. Você, mas só que eu achei que porque tá gelando mais rápido agora, filho. Acho que não dá não. Mas foi outra medida, né? Isso. Olha lá, o senhor viu, ó. Aquele menininho lá tá com 9 anos. O senhor vê ele, põe a ordenhadeira, o senhor fica parado de ver. 9 anos de idade, trabalhando que nem um hominho já lá. A gente, eu tava falando lá pro Zezinho, tem criança assim que você fala pra ele vir ajudar a gente, ainda fica bravo. Não, eu não vou ajudar. Esse aí só não se chamar. Olha só. Eu não fico parado de ver. Olha o rapazinho demais, viu? Que bom, né? Graças a Deus. Deixou o jeito que seja, né? Pegou o costume dele que tinha aqui, entrou. Vai. Vai dar ou não vai dar? Deu, hein? Coisa mais linda, gente do céu. Que animal bonito, ó. Esses são lindos, hein, gente? Que coisa mais linda, meu pai do céu. Olha só. Olha o touro, que bonitão, ó. Olha só. Olha só. Quantos litros deve dar, hein? É de qualidade, né? E sempre que a gente sai, a gente já encontra isso aqui, ó. O senhor não viu o boi ali não, né? O macho? É. Vi. Olha ali embaixo, ó. Eu vi já. Depois o senhor vai ali na frente, a hora que você beber o leite aqui, os senhores vão ali na frente, que tem o mais novinho. Ele é bem vermelho mesmo, bem retinto, é o mais lindo. Ele é mais menor. Você tem só aquele de macho ali, só? Ah, ali eu tenho só um de macho, pra cá eu tenho outro. É, porque não pode misturar, né? Não posso misturar, eles brigam. Mas é briga de matar até. Nossa, e acaba com a cerca, vira uma bagunça. É. Eu vou recolher as vacas, depois eu venho cá pra você ver. É... Como é que chama a qualidade dessa vaca aí, holandesa? Essas vacas aqui são... É giro? Oi? É? Essa aí é holandesa e girolanda. Ah, você tá conhecendo melhor que eu, hein, bem? Hã? Tá conhecendo melhor do que eu, hein? É, holandesa e girolanda. Holandesa junto com giro. Ah, outro machão bonito também lá, ó. Aquele galo lá, ó. Olha que galo bonito lá. Galo. É, opa, perdi. Ah, sim, a galinha ciscando ali, bem lá na... Ah, tá, tô vendo. Ali? Tô vendo. Dá pra pegar daí? Dá. Bem aqui pelo meio. Olha o menininho lá trabalhando. 9 aninhos já tá cuidando das vaquinhas. Que bonitinho, né, Cícero? Eu admiro quando o menino é desse jeito... E tá misturando lá. Vamos ver a menininha lá onde, colhendo batata? Calma.
E ele vai com a carreolinha dele lá cuidando, Madalena? Ele não mata criança, né? Não é um lógico que não mata. Vai matar criança. E é dele o gado ainda pra ajudar? Vai. Ele tá cuidando do futuro dele. Vai só dignificar, né? A pessoinha dele. Aquelas raízes ali, ó. Interessante como que a árvore se apega mesmo no chão. Lá vai ele. Que coisa boa, meu Deus do céu. Desse tamanhozinho já é um hominho já, ó. É, eu vou deixar você, ela te abraçar, que eu não sou ciumento, viu? Vou deixar, viu? Desgravar o Zezinho tirando foto. Continua pai, assim, viu? Ah, Zezinho, tem dó. Assim, tem jeito que meu pai. Nossa, Zezinho tirou foto aí, Zezinho. Tem dó aqui. Ô, Zezinho, engraçado. Vai, Deus vai te dar um bom casamento. Tá normal? Vai ser bem sucedido. Meu irmão lá. Ai, tô querendo ser abençoado. Quando você crescer, eu quero ver... Eu quero ver você bem sucedido, tá bom? Gente, olha só que coisa boa tá me acontecendo aqui agora. Como essas vacas são mansas, gente. Nossa, elas são lindas. Uma média de quantos litros você falou que pode dar uma? Tem média de 20 até 40 quilos de leite que elas dão. Que coisa mais doce. Olha só, gente. Tem um zubre bonito. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Deixa eu tirar esse rapazinho aqui inconveniente chamado carrapato. Calma, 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 calma. Eu vou tirar aqui. Pronto. Pronto, tirei. Tirei, viu? Coisa mais linda, meu Deus do céu. Tem mais no carro. Usa o flash interno dela. Ah, você já amarra logo tudo, porque eles vão ficar se alimentando. Enquanto eles se alimentam, você já... Eu vou tirando. Já vai tirando, né? É. Ainda quando cedo, aí é só eu e meu pai, se só não fizer isso aqui, aí nós dois não vencemos, sabe? Aí só tem que... Depois tem que ir amarrando os bezerrinhos, lavando os peitos das vacas e pôr na ordem. Então aí, se nós não amarrar os pés delas, aí só não vence. Que aí é um serviço. É verdade mesmo. Aí eu vou começar a tirar aí, você vai ver. Vou amarrar uma vaca ali pra vocês beberem o leite. Vocês aceitam? Oh, mas se eu aceito, meu papai do céu. Vem cá, Cid, vem cá. Volta aqui rapidinho. Pai, solta tá vazando o leite aqui já. Eu vou amarrar pra ele. Ah, aqui, deixa eu gravar aqui. Tanto que tem que tá vazando. Gente, ó. Minha esposa acabou de ver, ó. Que coisa tanto linda. Leite que tá vazando, ó. E essa vaca cedo aí, eu tô tirando ó. 20, 25 litros cedo dela. Madalena, vai um pouquinho pra lá, pra mim encostar aqui, não sei tá. Gente, ó. Olha que coisa mais abençoada. Olha, dá até pra lavar a mão, ó. Ó. Olha aqui, ó. Ó, ah, tá vendo, ó? Quentinho! Olha lá. Ó, não precisa nem fazer força. Tá vendo, gente? Aí, ó. Ó. Eu não sei nem tirar. Olha aqui. Que coisa mais linda. Vou lavar a mão. Já viu, gente, lavar a mão no leite? Deixa eu ver a carinha dela aqui. Essa aqui, ó. É linda, olha o corpão. Olha. Mas que coisa mais fofa, não? O senhor viu? Não, olha lá, olha que coisa, a biquinha não para, ó. Não para. Vou deitar, eu vou deitar ali, hein? Cadê o gatinho? Cadê o gatinho que eu vi lá? Ele não mama aqui, não? Essa é vergonha, vem de noite aí, a hora aí de madrugada que eu tô tirando. Fica debaixo dela aí. É fresquinho, essa é vergonha. Quentinho. Pode, filha, pode soltar, que eu vou amarrar ela. Isso, só fica com ele aqui, que o bezerrão é muito grande. Ó, que ele vai fazer a curva aqui. Ele vai nessa aqui? Ele vai nessa aqui. Ah. Eu vou amarrar pra você tomar leite. Você quer que eu vá? É que o filho dela tá muito pequeno, não sei se ele é que tamanho tá. Eu tô com medo de tirar ele da mãe dele, vocês acham que tamanho? Nossa! Agora tá parecendo um boi, ó. Tá um rapazão. Rapaz, que tamanho lindo que ele tá mesmo, hein? Coisão grande. Mas também eu tô observando uma coisa aqui. Todo dia, mano. Parece que a região... A região aqui parece que é uma região bem próspera, né? O chão dá um mato bonito, nossa, né? Nossa, beleza. Não, mas se deixar, ele vai mamar tudo aí. Ama, e é forte, ó, pra você ver. Que coisa maior, olha isso, ó. E ele quer porque quer. Madalena. Ô Zé, a Jéssica fede pra esse pra mim?
Aqui, ó. O senhor já tá mais em casa, isso o senhor sabe do esquema. Acho que é bonito, né? É. Rapaz do céu! Deixa eu ver se lavar. Que produto que é esse produto aí? Isso aqui é um sabão que aí mata as bactérias. Entendi. Entendeu? Uhum. Aí agora eu pego um pano ali, enxugo pra depois eu tirar o leite. Pra depois tirar o leite, isso, né? Isso, é. Gente, a biquinha ali não para, hein? A biquinha aqui não para, hein? Você faz isso? Uma por uma. Não vai mamar lá, não. Hã? Olha lá. Não, eu não. Pode mamar, vai lá, mama lá. O Zezinho tem que mamar lá. Olha o bezerrão. Faz assim, tira o cabelo. Demais, rapaz, demais. Gente, lá tem cadeca lá. Ô Zezinho, você lavou sua mão? Ô Zezinho, você lavou sua mão? E se você não lavou a mão, eu vou ter que beber esse leite com esse café? Ah, é seu. Agora ele é seu. Seu espertinho. Tá bom, tá bom. Vamos lá? Deixa eu ver se tá bom mesmo. Vamos lá, Madalena. Eu vou tirar, não sei tirar. Você vai lá e você faz assim, ó. Ó, ó assim, ó. Sim. Aí, perdeu, ó. Sua mão tá limpa, que eu vi se ela vai. Pra cima e pra baixo. Puxa pra baixo. Puxa pra baixo. Aí, Madalena. Pronto. Vai. Pra cima, pra lá. Pega em cima e puxa pra baixo. E lá no alto. Aí, vai. Ei, a Madalena tá tirando leite. Olha lá, ó. Aí, ó. Mas nunca tirou, hein? Já nunca tirou. Ué, aprendeu, ué. Ô, Zezinho, sabe pra ir com o senhor lá, ó. Pega lá em cima e puxa pra baixo. Sai nada, Zezinho. Não sai nada, meu Zezinho. Vai, Zé. Deixa eu ver aqui. Devagarzinho, tá enchendo. Oh, meu Deus do céu. Ah, pá, mas não é o negócio. Pega lá no alto, lá no alto. Cansou já? Não vai trabalhar mais hoje, não? Não tem costume, né? É, dói mesmo, tá ali. Enquanto você faz isso aí, deixa eu filmar aqui, ó. Gente, que coisa mais linda, como dói. Quero. Se eu vim aqui não tomar isso aí, eu tô enrolado. Tá bom, no café tá bom. Ela não pode beber, ela não pode tomar. Ela tá fazendo um tratamento que tiraram o leite dela por um tempo. Eu tomo aqui, meu menino não dá bem, não pode tomar. Quando ela é menorzinha agora, ele tá podendo tomar também. Viu? É mais louco. Interessante aqui o sistema, né? É, deixa eu ver. É. Só que eu prendi com meu pai, então vamos mudar isso aqui, sabe? Ah, é? Vai ter um sistema aqui, ó. E aí vai ter um latão. Vai ter um cano inox aqui, ó. Ele já puxa direto e leva lá. Direto no tanque. Só quando que vem a gente vai fazer isso. Se Deus quiser. E daí melhora o serviço e anda mais rápido pra gente. Já puxa aqui e já manda lá. Já manda lá. A gente vai ter sem contato mais com o leite. Vai embora pra lá. Entendi. Aí o leite vai ter mais quantidade. É. Aí o tempo que o senhor enche a latão, porque daqui ele vai chegar. Já tá ganhando. Tá ganhando lá dentro, já tá ganhando. É. Entendeu? O ano que vem nós não vamos fazer isso, viu? Agora lá, é o cara. Meu? Você vai pegar aqui. Peraí. Vai lá. Gente, ó. Ó, Marco. Marco Viano Cafio, meu irmão, meu querido. Aqui, tá, ó. Tá aí ó. De novo. Tá vendo? Que gravado, pai. Eita.
muita coisa boa. Pode tomar vontade, né? Como é que o cara gosta de cachaça? Fala pra mim. Eu me entendo. Eu me entendo. Que vida mais gostosa que é. Mas, né? Não faz mal pra gente, né? Olha aqui, ó. Fresquinho, ó. Tirado da teta da vaca agora, que o Madalena tirou. Pode pegar café, não sei lá, e tomar vontade, gente. Pode beber à vontade, hein? Eu vou tomar um golpe de fora. Tem café assim, assim, lá, você pode beber à vontade, não? A massa bem grande, hein? É. Fala, eu tô ficando cansado daquela cidade. Eu tenho parente lá. Tem na Limeira, tem na Arara. Ah, então, é Arara, esse é pertinho. É, Arara eu tenho. Cinco sobrinhos lá. O irmão meu foi pra lá, trabalhava na firma lá. E tem uma cidade que morreu, aí os pedazinhos ficou pra lá. Agora, nessa época, eles vêm aqui visitar eu. Que família que é lá? Lá, você não vai. Às vezes a gente até conhece. É, lá eles não vão saber que é o nosso, aqui é a família dos pobres. Pobre com vieira. Ah. Certo? E então lá, é só eles, né? E a mãe deles é família de Porto Alegre. Aí a mãe tá pra cá e estava lá. Perdeu o pai. Aí, acabei de beber um, hein? Agora eu vou beber mais, porque eu acabei de almoçar. Já tô lá no pesqueiro do Canecão. Almoçar lá. Gostoso. Tá certinho. Fala da chuva, mano, ó. Ficou 7 anos agora, pra você ver. Zé Fraquinho. Zé Fraquinho tirar leite. Zé, coitadinho. Vai. Fraquinho, meu Fraquinho. Mas quer caminhar tudo. Ah, toma banho, Zé. Relaxa aí, ó. Tá com vermelho. Tanta coisa que tá fazendo na carinha dele, ó. Mas é um amigo. Acabou. Eu tiro o flash daí e tô lavando. Eu olhei a polícia. Ele tirou de sarro, Marco. Que polícia, rapaz? Essa vergonha. Ah, eu tô me recordando. Eu vou pro fã. Qual o nome dela, será? Heloísa. Oi, Heloísa. Olha lá. Então, daí, agora eu gostei do sorriso. Vai, Vitoru. Qual que é o nome da sua fazenda aqui? Aqui o bairro aqui é Capivari Pequeno. E como é que chama a tua? Propriedade. É Capivari Pequeno também. Capivari Pequeno. É isso. Então nós estamos no... Bom, você fala bairro, mas na região... Bairro. É um bairro mesmo? Um bairro aqui, isso. Então nós estamos no bairro, né? Do Capivari Pequeno. Olha o molecão aqui comendo, ó. Olha o tamanho do mineiro. Ainda mama na mãe. Você vê uma mãe bonita dessa? Também tem o Morro dos Polos aqui, que o povo conhece pelos Polos, que não vai a família dele dos Polos. Falou os Polos, o povo conhece. Essa região dos Polos é essa italiana, pelo nome, pelo jeito? Não, não acho que é não. Não? Não. Tá vendo? É que a família do meu pai é muito grande, eles eram eles são em 13 irmãos. Aí pegou o apelido dos Polos, sabe? É, eles são em 11 irmãos homens. Não, em 11 irmãos homens. Duas mulheres só? Três mulheres? Três mulheres. 14 filhos? 14 filhos. Aí agora tá morando aqui na roça, só meu pai e um anjo que mora na frente. O resto foi embora? Foi tudo pra cidade. Fazer o quê? Hein? Fazer o quê? Sorvete. Só que é engraçado, agora eles estão vindo direto pra cá. Não estão aguentando ficar lá, eles nem passam o fim de semana com a gente. Não dá, cidade não dá. Não estão aguentando. Cidade estressa. Aí eu até brinco com meu pai, nasce, como é que você vai aguentar ficar trabalhando até agora? Aí meu pai fala, gente, eu sou que trabalhando, até com 80 anos na roça, eu fui levando trabalhar, eu amo isso aqui. Meu pai gosta. Mas quem que não gosta? Ele adora. Eu peço a Deus também para que o ano que vem, no final do ano, tá tudo já encaminhadinho para nós ir embora. Tá certinho. É. Eu não sei, esse lugar nosso é muito tranquilo. Não, eu tô vendo mesmo, você vê pelo lugar, pela maneira, né? Só que delícia que é, o povo muito bom de mexer. É? Mas a cidade do senhor, a cidade que é? É Limeira. Limeira? É grande, hein?
300 mil habitantes. Eu já fui uma vez lá, já é grandona. É grande. Essa que você acabou de tirar aqui agora, essa você já vai pegar ela. Essa agora eu vou fazer outro processo nela. Agora eu vou passar o outro nela. Ah, tá. E esse outro aqui é pra juntar a bactéria nela, entendeu? Sim. Porque aí ela vai deitar lá no passo. Aí deixa eu ver que eu passo, ó. Olha lá, pessoal, ele tá passando iodo para não dar bactéria no animal, ó. Pronto, esse aqui já tá pronto já. Tá no tempo dela. Porque aí chega em cedo aí, eu faço o processo, o que acontece? Aí vai dar malite também, vai inchar o mojo da vaca aí, vai dar febre. Vai tomar prejuízo. Prejuízo. E assim, aí eu tenho que entrar com antibiótico nela aí umas duas semanas. A conclusão da história, vai sair no leite depois. É. Aí o que que eu faço? Aí um dia, como eu vou fazer o remédio nela, eu tenho que ficar com ela aí, conforme o remédio, tem que ficar aí uns 15, 20 dias sem usar o leite dela. Lógico. Se eu pôr no tanque ali, não, lógico, aí, eu pego o meu tanque e pego o caminhão que vai pegar o leite. Entendi. Então eu posso levar. Entendi. Entendeu? Olha, Madalena, depois que ele tirou o leite, ele passou iodo no teto, na teta dela ali, ó. Ah, eu vi ela ali, ó. Aí eu ia perguntar se é iodo. Aí ele passa exatamente pra não dar. Isso é problema da bactéria. Que ela sai daqui, né? Aí ela vai lá, passa, ela vem. Aí a bactéria vai entrar no canal aqui. Aí dá mais. Feito o índio da vaca, tem que fazer. Então é uma prevenção. Aí, você tá sendo bem cuidada, viu, moça? Então você está sendo bem cuidada, viu? Eu não falo isso aqui, ainda vai comer, ela vai aprender com o corpo. Quer dizer, isso aqui foi só para você tirar o leite e dar uma disfarçadinha lá, né? Aí de tarde, mais tarde, ela vai para frente ali, você tem que ver onde que come. É, né? Depois o senhor vai andando aqui na frente, aqui perto aqui da represa, e olha lá na frente, você vê lá tem um tratador lá. Se quiser saber onde que é. É só ficar na cruzinha, que o senhor já enxerga lá. Fique em frente do lugarzinho, bem baixadinha para ficar. Hugo, você agora vai pro canal do Cícero Ferreira. É. Depois você entra lá, pelo seu celular, canal do Cícero Ferreira. Canal do Cícero Ferreira. Do Cícero. Do Cícero. Você é capaz de lembrar? Eu vou ter que marcar. É. Ô Maria. Aí você marca, aí nós vamos... Vem cá marcar um negócio pra mim, filho. Aí nós vamos colocar, se você permitir, colocar no nosso canal. Aí você vai ser conhecido por muitas pessoas e eu vou ficar muito feliz por mais um trabalho realizado, tá bom? Marca um negócio ali pra mim. Marca o nome pra mim. Canal do Cícero Ferreira. Marca lá pra mim. Marca lá. Nós todos aqui mexendo o gato. Mas é assim mesmo, não? Epa, mas pera aí, ô Hugo. Você não quer tomar banho, passar perfume, vestir terno pra vir pra cá, né? Não, tem que ser o que é, ué. É verdade. Não é, irmão Zezinho? É, Zé. Tem que ser o que é. Ah, mas eu tenho orgulho que eu faço. Mas lógico, ué. É lógico, é isso aí que eu já queria ver. Agora ouvindo... Melhor ainda. A luta é grande, né, Zé? Admirado de Deus. Mas é gostoso, né? Beleza da barriga dessa vaca, gente. Bem, coisa mais linda. Meu pai fala as coisas de graça. Olha. E aqui, olha lá, que bonita que ela é. O que é que você falou? Canal do Cícero Ferreira. Aí vocês ainda pelo celular, mas eu não vou colocar agora, que já tem algumas coisas para colocar. Tá bom. Mas em breve vou colocar no meu canal, vocês vão ver lá. Beleza, então. Tá bom. Aí compartilha com as amigas, com a vovó, com a titia, com o vovô. Tá, e vai colocar lá. Cícero Ferreira? Isso. Canal do Cícero Ferreira. É isso aí mesmo. Deixa eu ver agora. Agora, sim. Vou passar aqui no meio agora, gente, ó. É uma pena eu ter que ir embora. Porque eu tenho... Onde é que tá o Vitor Hugo lá, pra ver? Deixa eu ver lá tirar o... Ah, não, o Vitor Hugo tá trabalhando ali, ó. Vai lá conversar com ele. Deixa eu mostrar aqui a quantidade de leite já tirado, ó. Pode ir lá conversar com ele. A quantidade de leite já tirado aqui, ó. Pode ir lá com ele lá. Aqui tá o Vitor Hugo aí, ó. Ô, Vitor Hugo, você quer deixar... Vem aqui nesse sol bonito aqui, ó. O que você fala... Você vai ficar ali agora, ó. Isso, aí. Mais pra cá um pouquinho. O que você fala pros meninos na sua idade? Dá um conselho seu pros meninos lá da cidade, na sua idade. Fala pra nós. Não ficar muito tempo dentro de casa. Não ficar muito tempo dentro de casa, é um deles. Fazer alguma coisa, não mexer com drogas. Fazer alguma coisa e não mexer com drogas. O que você fala do celular na mão dos meninos da sua idade? Ruim.
Ruim, aí é só. Aí pessoal, prestou atenção? O que o celular na idade que você tá, lá na cidade faz na mão das crianças? É coisa ruim. É perder tempo. Tá vendo, gente? Você tem 9 anos. Sim. Já tá trabalhando aqui com o papai? Quem que é ele seu? Quem que ele é seu? Meu avô. O seu vovô? Aqui papai é... e vovô. Papai e vovô. Ah, o papai, entendi. Aí, ó. 9 anos, vestido como deve vestir para trabalhar na roça. Meus parabéns para você. Obrigada. Deus te abençoe. Não mude. Seja sempre essa beleza que você tá sendo aqui, ajudando aí, ó. Ajudando a tirar leite. Ele tá cuidando aqui, ajudando. Dando um exemplo, né? Dele, né? Ele tá cuidando do futuro dele. Porque você vai ser herdeiro disso aqui, não vai? Vai ser herdeiro disso daqui, ó. Olha lá. Já sabe até o animal que ele vai separar. Olha lá, tá vendo? Aspirou mais um. Já faz certinho, né? Só faltava alguém vir dizer assim. É, mas a criança nessa idade não pode trabalhar. A lei não deixa trabalhar. Aí forma o quê? Ah, para, gente. Cidade vira bandido. Para. É. Tá aí o Hugo. Vitor Hugo trabalhando aqui já. Separando o bezerrinho. E ele é rapidinho, hein? Ele não trata o negócio na brincadeira, não. Já botou lá, já tá amarrando, ó. Olha lá, ele sabe como fazer, ó. Que belezinha. Você alcança lá? Ah, tá baixinho. Ele é mais baixinho. Ah, só tem um paninho ali também. Eu vi quando ele pegou o paninho lá, bem. O que você achou no homem? Ah, pai, deixa eu falar, hein? Jovem da nave? E é assim que tem que ser, né? Ah, vamos, senhor, olha, uma beleza. Mas é bom ser assim. Já vai pegar dali, ó. Já vai tirar dali. Tá. Pode trazer. Eu vou sair. Pode trazer pra cá. Tô vendo aqui. O bezerrinho foi solto. Agora vai na mamãe dele lá, ó. Tá procurando a mãe, né? Deixa eu cair fora daqui. Pode vir, vem, amiguinho. Vem. Vem. Cadê a mamãe sua? Cadê a mamãe sua? Vamos bem. Tá procurando a mamãe. Achou a mamãe, olha lá. Achou a mamãe, olha lá. Que coisa mais linda, né? A natureza é bela, né? Não erra. Pai dele, bem. Ah, mas deve ser dele, vai. Ainda bem que o senhor veio pra mim te dar um abraço antes de ir embora. Ah, mas para, eu vou subir lá em cima, vou buscar um litro de descarga. Pra você levar um leite. Você ainda tem a mão, Zezinho, esperar?
Não, fala pra eles ali. Fala aí. Aguarda. Bom, gente, é o seguinte. É, ele acabou de falar ali agora que ele vai procurar um litro pra nos dar um leite pra levar. Eu não sei o que eu faço pra agradecer a Deus por tudo isso, porque são pessoas que a gente... Nós acabamos de conhecer, que nem vocês viram, acabamos de conhecer. Até o cachorro tá aqui, ó. Ó, até o animalzinho tá aqui, ó. Ó, tá vendo? Como Deus é bom, ó. Nunca vi esse animal, ó. Mas eu acho que é alguma coisa que a gente tem, que esse animal, que as pessoas amam. Hã? Queria dar uma coxinha de leite, que te estraga mesmo, eu sou aquelas vacas, viu? Aham. E fala pra ela assim, vai. Ela vai, não dá, não morde. Mas se der um coice nela, sei lá. É o grito que ela... Sei. É, o bicho entende, né? Entende, ainda mais essa raça. Ô, bicho. Lá é o carro do senhor? É, cima aqui, eu vou buscar um bicho pra levar um leite. Então, como eu tava falando, e a gente, nós nunca vimos eles, nunca. E chegamos aqui agora, já nos convidou para voltar, como vocês viram ali, olha que represa bonita. E assim, damos bastante peixe, viu gente? Aí nos convidou para voltar, nós vamos voltar assim que Deus permitir. E nós estamos andando aqui, ó, quem tá aqui já, ó, ó, já veio no pé aqui já, ó. E aí tá eu e Madalena aqui, o irmão Zezinho, que vocês viram ali. Ai, que lugar gostoso, gente, ó. Muito bonito. Simples, igual eu gosto. Igualzinho eu gosto. Simples, simples, simples. Madalena fotografando ali. Pai do Hugo foi lá em cima, na casa dele, pra buscar um litro. Olha ele lá. Pra nos dar um leite pra gente levar. E nós não pedimos não, tá? Nós ganhamos sem falar uma palavra. Tá certo? Vou pegar aquela galinha ali com os pintainhos, que eu sempre tô fazendo isso, que eu gosto. Acho lindo a mãe cuidando dos seus filhotes, olha lá. Onde a mamãezinha vai, lá vão eles, ó. Você tem aqui, ó, dá pra você fazer uma foto com ele. Dá. São lindas, né? São. Aquela vaca lá que você fala, que ela tá sentada? Sentada? Aquela ali, né? Eu tava vendo também. Ela tá deitada numa posição engraçada, né? Eu vou lá na beira da cerca. É que as galinhas são criadas soltas, por isso que a carne delas é deliciosa. Olha lá, mais lá, ó. Eu vou levar lá pra pôr o leite. Leva lá. Tudo bem? Como você chama? Osana. Tudo bem, Osana? Eu sou Tudo bem? É. Eu tô filmando você aqui, ó. Você tá importante. Ó, eu tô filmando você aqui, ó. Tudo bem? Tá bem. Você vai fazer o que agora? Vai tomar um leite também com café? Não. Dói barriga, volta. Dá dor de barriga? Dói aqui a barriga. Dói? Qual é o seu nome? Osana. Osana. Osana é um nome lindo. Tá. Ó, tô vazando minha cabeça. Ó. Você tem um cabelo bonito. Tá bonito seu cabelo assim. Cai. Cai? Cai. Oh, meu Deus, lembrou o Davi agora, né, Madalena? É. Lembrou o Davi. Davizinho do seu Deca. É o quê, Dodô? Marco. Hum? Marco. Não, o que que você é do Hugo? Do Hugo. Tia. Tia do Hugo. Você é irmã do Amar. Pai do Hugo. Hugo. Hugo, né? É. Então você é a tia do Hugo. É tia. Que coisa boa. Ela é alegre. Gente, o nosso canal tem essas coisas abençoadas. O Davi é uma doçura, eu amo o Davi. Agora Deus nos traz a Osana aqui, ó. Coisa linda aqui, ó, pra nós ter mais uma pessoa querida aqui, né, Osana? Você tá feliz hoje? Tá. Tá? Você não vai ajudar a tirar leite, não? Catar a palha. Você vai catar a palha? Matar porco. Você gosta de matar porco? Você mata porco também? A mamãe mata. A mamãe mata? Mata. E você só come? Leitão. Leitão? É. Viu? Mas você só come? Come.
tapioca. Sério? Ali tá um tamanho cá. Desse tamanho? É. Mas esse não pode matar, né? Caboletão. Acabou? Caboletão. Mas não tem mais aqui criando, não? Não. Não tem? Não, chiqueiro é papai tá quebar. Ah, tá chiqueiro quebrado. Do papai quebrou? É. Tá quebrado? Tá, vai bocar. Vai? Vai bocar. Olha só, deixa eu fazer uma foto sua com ela, vai. Deixa eu fazer uma foto. Peraí. Quer fazer filmagem ou foto? Vou fazer essa filmagem aqui. Madalena, como sempre, amando as pessoas humildes, que Deus abençoe minha esposa e eu também. E agora eu vou fazer uma foto da Madalena. Então a Osana falou que lá naquela casa lá em cima... Marco. Mora uma pessoa, ela tá falando Marco, deve ser Marcos. É que casada com a Érica. Casada com a Érica? É. É isso? E bom, se não for, gente, então vocês entendam, tá certo? Passando um carro aqui. Maria. Maria? É. Quem que é Maria? Mora lá em Puna. Ah, mora lá em Puyuna? Mora em Puna. Ah, mora lá em Puyuna. E a gente já tá aprendendo a falar a sua língua já, viu? É. Você fala rápido, mas a gente tá conseguindo entender. É. Você mora ali então, Osana? Ah? Naquela casa ali. Amarela. Ela tá falando que mora naquela casa amarela lá, ó. Mora naquela casa lá. Ela, o papai e a mamãe. Bota comer moto pra pá. Hã? Quantos anos você tem? Tem, ó. 10? Parabéns, Ana. 10 anos, parabéns pra você. É, 10. 10 anos? É. Você é novinha. É. Ela deve ter mais ou menos quanto? Uns 40? Hã? 50, será? A Adriana tá achando uns 50 e alguma coisa, mas eu não tenho muita noção, não. Pelos cabelos brancos? Ela gosta, olha lá. Ela gosta de carinho, olha lá que bonito, ó. Você gosta? Ela foi que gosta. Oh, meu Deus do céu. Mamãe trabalha na casa. Oh, Jesus querido. Você é linda, menina. Viu? Por isso eu não esperava, gente. Não esperava. Oh, Senhor. Dá uma chuva na cabeça. Tá. Ela falou que tá suja a roupa dela, sabe? Só pra um pó. Acabou. Tem que lavar? Mexeu muito com a minha alma agora. Mamãe? Porque eu tive 3 cunhados assim. Mas não viveram todo esse tempo que ela tá vivendo, não. Morreram mais cedo. Tá mais velho, né? É. Deus tem abençoado tanta gente. Vocês não imaginam, meus queridos, como Deus tem abençoado a gente. Isso aqui que eu estou gravando agora, eu não esperava. Mora lá, Puna. E eu sou apaixonado por gente simples, então isso mexe muito com a minha alma. Que me quer dar, não. Ia estar animada lá com a Madalena, que papo gostoso. Vou falar para ele dar uma saída para você. É. Mas é ali, você não pesca aqui? Não, a mamãe. Mamãe pesca. Traíra tamanho, cara. Diz que pega traíra desse tamanho, ó. Você come tudo sozinha? Se me quer, dá mais traíra, dá não. Não dá? Dá não. Ô, time. Vai dar assim? É, time Miguel. Diz que não, lá no time Miguel não dá traíra não, né? Ela é esperta, né, véi? É. Até pina, traíra, até pina. É? Que coisa boa. Tá, e nós estamos conversando, e ó, quem tá aqui, ó. Ó, quem tá aqui, ó. Hã? O rapazinho. Catabanoca. Você gostou da gente? Gostou da gente? Tem gostou? Outro atrás, você viu, oi? Outro ali atrás? Vi. É, tô fechando com chave de ouro esse vídeo, viu? Chave de ouro mesmo. São nessas pessoas que a gente vê Deus. A gente consegue enxergar realmente o Espírito de Deus em pessoas assim, ó. Das tais é o reino dos céus. É isso que me deixa feliz. Ela veio descendo ali, Madalena. Eu já peguei amor nela só em ver.
Oh, Deus amado, quando eu vejo que meus filhos, meus netos são tão perfeitos, vejo uma pessoa dessa e sei que Deus vai abençoar muito ela. É muito inocente, né, bem? Tem uma pureza muito grande. É uma criança, realmente. A gente ama, né? A gente pega um amor muito grande. Não, não, tem que ir embora. O meu querido lá tá com pressa. Eu faço o seguinte, vocês vêm aí mais cercadinho, eu falei que Zé. É, nós vem. Aí vocês vêm aqui em casa, viu? Enfim, ela é doente, você viu? Vou despedir dela. E dele também. É, a gente tá. Que engraçado, sabe? Nós estamos em. Tá tudo de novo. É 11 homens e 3 mulheres. Daiane. E é engraçado, sabe? Todos os irmãos moram na cidade, né? Vem aqui, ela olha, não, não. Ela fala, chama eu ainda, chama nós. Não, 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 não. Sabe, você precisa ver ela dar a voltinha dela, e aqui é eu. Que a gente tem que andar, né? Ah, eu assim que ela chegou aqui, já peguei amor nela na hora. É, ó. Jeitinho dela. Eu tive 3 irmãos. Ei, a prosa foi boa aqui, hein? Foi, né? Foi. Não, não, ela fala pro senhor, ela é danadinha, ela conversa mesmo. É. Ela é. Então eu falo, a gente tem que ter paciência. Tem que ter paciência. É. Nós estamos com aquele carro lá, irmão Zezinho, ó. Nós temos que ir embora agora, é uma pena, mas tem que ir embora. Isso. É. É verdade, né? Ela é muito amorosa. Nossa, então, porque a gente... eu tive meu irmão mais velho que assim, e tive 3 irmãos aleijados. A gente sabe o que é isso, viu? Então eu falo, eu gosto de atadinho. Então às vezes ela fica brava, né? Que aí pra escola com a filha, porque ela tá indo pra pai que ajuda, né? Ela tem 50 anos. Eu falei pra você, sim. Ah, a Madalena acertou. Eu falei. Madalena, eu calculei 40 e pouco, ela tem 50. Eu não tava contando com você. Era gêmea. E ela e o menino. O menino era um menino. Vamos ver, uma hora pra todo mundo. E o médico falou. Que ela, é a dessa maneira. O médico falou pro meu irmão. Falou, olha, cuida dela, que ela não vai falar. Ela vai morrer muito na vida. Ah, se enganou. Graças a Deus. Eu fico triste, gente. Você vê pessoa que desfaz dessas pessoas. Eu não faço isso, não consigo. Eu já chorei aqui, já abracei, já fotografei com ela. Já, não, eu não consigo desprezar, não consigo. Não, mas não pode mesmo. Não, Hugo, não consigo. Arrepia, gente. Aqui, ó. Você vê as fotos lindas que eu fiz com ela ali, ó? Dá pra você ver na máquina ali, ó. Eu vi lá o senhor que é. Essa aqui é a maior que da gente. Nosso pai. E ela tá esperta escutando falar dela, ó. Olha que inteligente que ela é. Olha lá. É ela. Você vai ver. Olha o doutor a minha cabeça aqui. Olha você tem, doutor, a sua cabeça. Eu vou mostrar pra ela. É uma pena eu ter que dar tchau pra você, mas eu tenho que ir embora, viu? Eles vão mostrar pra você, Rosana, a hora que apareceu lá no seu. Você vai ver lá você, viu? Você vai ver você lá. Rosana. Ela fala Rosana. Rosana. Mas eu calculei que fosse daí mesmo. É. Rosana. Tchau, viu, Rosana? Tá. Deus abençoe você, viu? Tá. Você fez uma amizade, Rosana, viu? Misaca. Ela gosta de carinho. Quem não gosta, né? Agora gosta. Então já vamos, tá? Tá. Fala assim, se fala pra ela voltar logo. Logo, logo. Cada parabéns, cada parabéns. Ela gosta de falar. Universal, gosta de falar. Ela falou que tem 10 anos. Ó, 10 anos tem que fazer, tem que cantar parabéns pra ela. 10 anos. Tadinha, menino. A Bíblia diz que dos tais é o reino de Deus, viu? É verdade. Jesus é muito humilde, ele é muito simples. Nosso Pai do céu, né? Então, um abraço nela para nós ir embora. Ah, Dodói Cacá aqui. Ó. Ah, aí Dodói. Bora pra você tomar banho. Vai tomar um banhozinho agora, tá bom? Tchau. Tchau. Ela gosta. Quer me dar um abraço? O quê, ué? Oi, dá aqui um abraço pra mim. Ó. Deixa a Madalena filmar o abraço lá. Ali, a Madalena vai filmando o abraço. Tá bom? Olha lá. Tá bom? Deus abençoe você. Roubei um beijo seu. Casar louca. Você, né? Vai casar logo? Fazer churrasco. Fazer churrasco. Você tá esperto, hein? Tá. Deus abençoe, viu, meu amigo? Deus abençoe eu o senhor. Dá um abraço aqui. Vocês vão com Deus, Deus que abençoe. Amém. Viu? Mas também. Vocês vão mais uma vez, Hugo. Pra despedir, mas não cansa de despedir. Ah, de jeito nenhum, né? Ganhou um presentão hoje, viu, rapaz? Aí, ela querendo cumprimentar a irmã. Vai com esse livro. A gente tá aqui, não sai. Esse aí é danado. Esse me deu um irmãozão que eu não tinha. Esse aí é o migão mesmo.
sabia disso? Verdade mesmo. Seu irmão que deu. Eu tenho um irmão de sangue, mas a gente não consegue ter o amor um pelo outro, que não tem por isso aqui. Aí, ó, Sergio. Ah, você é assim, coisa, né? Vai com Deus. Você abençoe, viu? E aqui vocês estão com nós, vocês estão com Deus. Viu, gente? Nosso Pai do Céu. E volta de novo. Era 15 quilômetros de lá aqui. Aí, pra ver, ó. Só 15 quilômetros. Ele achando que ia acreditar nele. Eu sempre tenho jeito de ver, gente. Deus abençoe vocês. Pessoal, nós estamos aqui retornando da fazenda onde o irmão Zezinho foi fazer um trabalho e eu perguntei: irmão Zezinho, que pedra que é aquela lá? Ele disse: uai, aquela é a pedra de Itacolomi. Então, aquela pedra foi onde eu e a Madalena fomos aquela vez. Agora, olha a distância que nós estamos dela. Não está tão longe assim, né? Mas eu pedi para ele parar para dar uma gravadinha nela, olha que beleza. A mineira não tá tão longe não, tiro em espingarda. É. E olha a visão. Que coisa mais linda. Sabendo, nós já subimos lá, né, Madalena? Irmão Zezinho, nós subimos lá, mas do outro lado, acho que foi, não foi? Já fechou, né? Eu acho que nós subimos nela pro outro lado, não foi? Pro lado de lá, de lá para cá. Ah, eu poderia fazer gracinha com o arão farpado. Vai! Seu gracioso! Mãe tá com dor. Rasgou a camisa. Rasgou a camisa nova. É o mais verde, né? É, o mais verde é melhor. Olha lá, pessoal. Pegando limão na beira da estrada. Não, limão. Pegando limão na beira da estrada, no pé de limão, ele falou. No pé, não, na ponta. Na ponta do limoeiro. Não, onde eu tô aqui, eu não consigo pegar. Oh, achei, sabe o que eu achei aqui, ó? Uma... Ui! Orquídea. Tirar esse negócio, isso aqui machuca a mão da gente. Muito cadáver. Tem folha seca de araucária aí, você não vai se machucar. Quer uma madeirinha pra tirar esse negócio? Ó, quer tirar aí? Precisa? Tirou já? E assim nós vamos gravando, né, Madalena? Boa. Teu pai que largou a moeda aí pra você pegar, Miguel? Onde é que deixou vir no carro aí? Irmã. Tá vindo um carro aí. Pera aí que eu já tiro o carro pro senhor aqui. Grava. Se o senhor cair daí, irmão Zezinho. Tá gravando, hein? Cadê o carro do irmão? Peraí. Não vai enroscar, hein? Não, porque a minha camiseta é nova. A dele falou que não tinha problema, que era velha. Joga. Joga. Tamanho dessa araucária? Gigantona. Vai.
Ah, nunca mais. O quê? Nunca mais. Nunca mais o quê? Só se abrir assim. Olha as matas, gente. Acho que tem bicho selvagem por aí, viu? A florzinha tá aqui, Madalena, ó. E ela falou pra nós que é... Eu falei que é uma praga. Na verdade, ela falou que não é. E eu creio que é uma espécie de orquídea também. Só que o rapaz falou que quando ela pega uma árvore, ela mata a árvore. Mas não foi ele que falou que não é orquídea, mas sim um besourinho que dá nela? Sei lá, alguma coisa? Não é ela, né? É um... Um micuinzinho que dá nela, um besourinho, sei lá, alguma coisa assim. Irmão, tem uns formigões subindo na sua roupa, daquele que quando pica, chega a doer. Dá aquela dor mesmo de queimar. Joga. Tá bom? Tá bom. Eu acho que tá bom. Tanto bom. Não vale cair, hein, seu José?